bod Karela Šenene Gžmal. Masalvet Palmaš. As crianças para se sentarem ao pé dele. Peço aos médias para ir aos seus lugares. Por favor, use sua banda se dá para. Então agora vamos entrar na nossa primeira sessão. Vamos assistir a dança cultura de Kukafé e Samahare e Kuahare pelo grupo da UNITL da Faculdade de Economia e Gestão. Uma salva de palmas. Vamos balançar a tutur, a tunência e a ponto Belehare. Valem que quando será a atitude.
Uma salva de palmas para elas. De seguida, vamos assistir à atuação de danças intitulada Liberdade pelo grupo da Unitel junto com Sanger Santo Antônio.